Ó, nós aqui de novo. Tudo mais ou menos, galera. Aqui quem fala é Paulo Pavês, do canal Pro Legends. E o vídeo de hoje é do jogo Zombie. Mais um vídeo que tá de graça no mês de abril na PSN. Vamos lá, vamos ver qual é que é desse jogo. Se você tá chegando agora, não tá inscrito no canal, já se inscreva. Já deixa aquele like no jogo pra tá ajudando a divulgar o canal. E vamos lá. Tem duas opções, modo normal e sobrevivência. Frango ou normal? Normal, né? Que frango também não, né? The alchemy of wealth from air will bring a second blight upon mankind. This fog of death will cloak the land, and those men who are not prepared will succumb to its foul clutches. For God shows no mercy on those who heed not his words. Thus will the end come, and the world, made unworthy in his eyes, will be purified by black angels, so that he may begin anew. Você tá dizendo? Yes, you. I've got eyes on you. Follow my voice. In the tube. Don't just stand there gulping. Hurry! Começa no desespero, tem que sair correndo. Sobe, moço. Já tô vendo que eu vou levar susto nesse jogo aqui. Quero nem ver. Continua correndo, moço. E assim começa o jogo. Welcome to the safe house. My friends call me the prepper. Nossa, se eu desligo a lanterna, não enxergo nada.
You might not believe it, but I knew this was coming a long time ago. Now, see that device on the workbench with the screen? Pick it up. Built that myself. I call it the Prepper Pad. It's a smart map with radar and a connection back to me, so I can watch over you. And you'll need it. Better sort the lights out. Can we go south? There's a generator in the toilet. See the green light on your smart map? Pelo menos agora tem luz, né? You see? The last person I tried to help went outside without the pad. And look how that ended. But there is something else you can use. That backpack is a Bob. Bug out bag, see? You need it and what's inside. Now might be a good time to try out your radar. Go on, pick up the cricket bat. Don't be squeamish. Seems to be as an unspoken agreement between survivors. Because if you got infected, didn't you want someone to do the same for you? Good going. A nasty business, but it's got to be done. Now, check that Bob. As I recall, there's a pistol and ammo you're definitely going to need. Good work. You've got to keep this place clean if you want to survive. Bom, pelo visto com o triângulo eu consigo ver no radar se tem gente vindo. Head back to the main room and take another look at the monitors. They're hooked into CCTV cameras all over London. This one's from a supermarket near you. But the more eyes you have, the better. There's more cameras at that location, so I'll walk you through hacking them. People think CCTV cameras are secure, hardwired to police HQ. But they're wrong. I was a Royal Signals boy in the army. I can teach you a thing or two about secure comms. Time for your first field trip. Those cameras won't fix themselves, and you need to do a little shopping. Faz giro. Give me a sec, I'll get those shutters up for you. Yeah.
You'll need a key card to get out. There's bound to be one somewhere at that station. Use your pad's environmental scanner to search the area. Perimeter looks calm, for now. Now, use your pad to scan the area and see what you can loot. Never look a gift horse in the mouth. A opção de fazer uma barricada a fio do martelo. Ó, tem alguém lá dentro. Ó lá. Me deu uma garrafinha de refrigerante. Não sei pra que vai servir, mas tá aí. O que eu preciso tá aqui em algum lugar. That's the one. A chave magnética, achei. Agora vamos voltar. Ah, aqui tá trancado. This safe house is my handiwork. A long time ago, I teamed up with a bunch of no-hopers called the Ravens of Dee. I helped them fortify places like this, because we knew this was coming. Os pontos vermelhos são uns ratinhos que fica passando, correndo. Cadê? Tava aqui, tinha um rato. John Dee predicted the plague and the Great Fire of London that stopped it. And he saw plague victims in his own lifetime. Correr, he tried to find a cure, armar, the panacea. E bater. But it's a myth. Com o triângulo, você usa o seu scanner para saber se tem algum zumbi à volta, alguma coisa do tipo. Com L1 você usa esse scanner. Que até agora ainda não vi utilidade. Ah. E localiza o que, que é, uma porta. Legal, que é uma porta eu já sabia. E ela está aberta e também visa se está aberta ou não. Então, mais ou menos isso.
E o X faz os movimentos para roubar, agachar, pular. Vamos ver. Armário vazio. Vou, por exemplo, usar o scanner aqui nessa porta que ele vai falar. I'll get that for you. I've locked the place down for your safety. Ah, tem que hackear. Ok, you're free to come and go now. Ah, agora eu usei. Agora eu vi pra que serve esse scanner. Aquilo que tá marcado ali. Scan every CCTV junction box you locate so I can hack it and bring those cameras back online. Ali vai ter uns zumbis ali. Deu no radar. Down a bloody horde? It's your life. Minha vida está em jogo. Você não vai por lá, onde é que você quer que eu vou então? You just walked past the working junction box, by the way. That's a camera hub, in case you've never noticed one before. Eu deixei pra trás o quê? Eu não tô vendo nada que eu deixei pra trás aqui que você falou. Aqui deve ser. Excellent. Your smart map's been updated. Without a good map, you're a goner out there. Só isso? Ah, legal. Agora apareceu um mapa ali pra mim. Tem um zumbi na frente, mas tem uma entrada por aqui. Não tem nada. Essa porta não entra, essa câmera. Mas tem alguma coisa aqui. Bueiro. Ver as coisas que tem lá dentro. Ah, agora entendi. There's a manhole nearby that's your quickest way back to the safe house. Have a gander. Sometimes retreat is your best option. Good work, soldier. De volta pra viajar pra casa. Certeza de ir ao abrigo? Sim. Bom, galera, o jogo parece ser interessante. Eu vou encerrar por aqui, porque senão o vídeo fica muito longo também. Mas se vocês quiserem que eu faça uma continuação desse vídeo, deixa aqui nos comentários. Se vocês gostaram, deixa aquele joinha. Se não está inscrito no canal, mais uma vez, se inscrevam no canal, tá certo? E a gente se fala nos próximos vídeos. Valeu, galera. Muito obrigado. Até o próximo vídeo. E tchau, tchau.